O Infoco recebe o coordenador de competitividade do Centro de Liderança Pública, Lucas Cepeda. Um ponto importante, né, de toda essa análise desses últimos 10 anos do sobe e desce dos estados, de tudo isso que a gente falou até aqui, é também pensar em termos internacionais como é que a soma dessa, de uma visão mais sistêmica da questão da competitividade pode ajudar o Brasil a alçar lugares melhores também em rankings internacionais. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, né, e sobre esse papel desse ranking que é feito pelo CLP. Primeiro que os estados, inevitavelmente, na lógica federativa brasileira, eles acabam tendo um grande papel de protagonismo para que a gente conduza essas políticas em nível internacional, né? A gente sabe que pela delegação de funções, é muito difícil que somente a União consiga ter esse papel sozinha de protagonismo, a gente conseguir ter essa projeção internacional do Brasil de modo geral, né? Então, a gente tem esse aspecto, tanto dos estados, também dos municípios, tem esse papel extremamente relevante para o Brasil como nação como um todo, olhando também para fora. O ranking, ele traz uma comparação internacional, né? A gente olha aqui para 46 indicadores, dos 86 que são comparáveis internacionalmente, e também projetar em que nível os estados conseguem ser competitivos internacionalmente, né? Tanto olhando para a questão de quanto que eles conseguem ser até melhores que alguns estados da OCDE, que alguns países da OCDE, na verdade, e também qual que é a distância que o Brasil, de modo geral, se encontra desse país, né? Então, a gente olha para alguns pontos bem interessantes, né? A gente sabe que a questão da segurança, por exemplo, acaba sendo uma mazela grande do Brasil, então a gente tem uma maior quando a gente olha para esses países da OCDE. A gente acaba tendo uma distância bem relevante, inclusive, né, que mostra a diferença do Brasil para esse país, mas em compensação a gente também tem outros indicadores que a gente consegue ter alguns destaques, né? Você pode citar alguns desses indicadores? Eu vou pegar dois pontos aqui que eu acho que vale bastante a gente comentar em relação principalmente à distância que o Brasil fica da OCDE, né, e são pontos positivos. Acho que primeiro, a gente olhando para o nosso índice de transparência, né, foi uma construção que a gente teve de anos. Também a gente tem uma transparência aí que, em grande parte, ela acaba sendo maior do que a nota dos países da OCDE. Então, isso mostra um aspecto positivo também do nossos governos, de modo geral, né, em nível estadual, de ter essa boa gestão dos dados públicos, né, a transparência tanto ativa quanto passiva, né, ou seja, tanto aquela que o governo se propõe a disponibilizar e também aquela que é solicitada que é solicitada pela população, e também um indicador de pesquisa científica. Também o Brasil aqui acaba tendo em uma série de notas aqui superiores aos países da OCDE, entre os estados. Então, também, a gente pega aqui dois pontos, né, diferentes. Então, a gente está olhando ali para a questão tanto da máquina pública, mesmo transparente, também um outro indicador de inovação, os dois sendo ali superiores também à média da OCDE. Lucas, em relação às pessoas que querem acessar com detalhes esses rankings, qual é o endereço do site de vocês? É o rankingdecompetitividade.org.br. Lá o site está totalmente repaginado, a gente consegue ter algumas análises bem interessantes dos estados comparativos e também baixar aí todo o relatório, a planilha com toda a metodologia completa do estudo. Além do ranking de competitividade, o CLP tem uma participação importante aí na formação de líderes e gestores públicos. Eu queria que você falasse um pouquinho, né, sobre o trabalho que é feito também de trazer os gestores, levar essas informações aos gestores e trabalhar essas pautas ligadas ao desenvolvimento. O CLP tem desde a sua essência, né, essa questão das formações, a gente surge lá em 2008, o Centro de Liderança Pública com essa proposta de capacitar os futuros líderes públicos do Brasil, né, a gente pensar em pessoas que ocupavam cargos de relevância também, capacitar as pessoas e também servidores de nível de rua, então todo mundo ali que pudesse de alguma forma ter essa associação com o governo, a gente estava nessa pegada e os rankings eles surgem diretamente dessa lógica, né? A gente percebe em um momento ali que, além de capacitar, também era necessariamente dar ferramentas e também influenciar os governos para que essas medidas fossem tomadas, né? Acho que somente a educação, a gente viu que não era a força de resolução sozinha, a gente tinha esse complemento também. Então, as duas iniciativas trabalham em conjunto aqui também, né? A gente tem tanto essa frente nossa de educação, de capacitação e também toda a nossa frente que a gente trabalha com advocacy, né? Buscando essa influência dos governos em nível federal, em nível subnacional, que seja, para que a gente consiga, de fato, aí resolver os principais aspectos do Brasil, né? Hoje a gente tem a nossa principal formação, é o nosso Master em Liderança e Gestão, né? O MLG, que é a nossa pós-graduação, né? No qual também a gente tem aí mais de 300 líderes formados pelo Brasil.
Uma pergunta importante que a gente sempre traz para a TV Alerj é o papel do legislativo nesse processo, porque muito se fala, quando se fala de gestão, dos gestores do executivo, mas também existe todo um processo que pode ser trabalhado em nível de construção de políticas públicas que tem a sua formação, o seu trabalho pela perspectiva do parlamento. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a repercussão desse ranking também no olhar dos legisladores, né? O que pode ser feito em nível de lei para ajudar a gente a alçar outros postos aí, né? Nesse ranking, fazer o Rio de Janeiro voltar lá para o topo. A gente falando da questão do legislativo, ele tem um papel fundamental também na construção e condição de políticas públicas. É um ranking, até por um histórico, ele acaba ficando mais ali na mão do governador e secretários, né? Tendo esse impacto maior ali em quem de fato está no executivo, mas os outros poderes, especialmente o legislativo, no judiciário também, tem uma questão aqui fundamental e importante para que a gente consiga, de fato, ter essa construção de políticas públicas e, mais ainda, a gente sabe que é pelo legislativo que passam as reformas estruturantes que os estados precisam, né? Então, é fundamental que a gente tenha aí deputados atuantes, né, que, de fato, peguem esse ranking também dentro do possível. E aqui, para melhorar os indicadores, atuem aí por meio de legislações, enfim, reformas, que a gente possa também ter essa construção, né, essa iniciativa a partir do legislativo. É muito importante. Lucas, eu queria te agradecer a disponibilidade de vir aqui, de contar um pouco mais sobre os dados específicos do Estado do Rio de Janeiro, entendendo que eles são retrato, um levantamento feito no ano passado, mas a gente tem a perspectiva histórica aí dos últimos 10 anos, e também de poder repercutir essas informações diante de tudo que tem sido feito e construído por todos os poderes, né? Porque aí a gente fala aí de uma possibilidade da gente alçar outras posições. Tem que também acrescentar, trazer todo mundo para essa agenda. Então, eu queria te agradecer aí a participação e relembrar que é possível acessar todos os dados dos últimos 10 anos, fazer comparações e dar uma mergulhada aí no que precisa ser melhorado, né, em termos de gestão, para que a gente possa melhorar a nossa posição nos próximos anos. Gente, eu que agradeço o espaço aí, em nome do CLP também, a oportunidade de a gente estar conversando aí mais uma vez com o Estado do Rio de Janeiro também, muito importante para a gente. Muito obrigado pelo convite. E para você que está aqui com a gente, telespectador, lembrando que é possível acessar todo esse conteúdo também no nosso podcast. Só procurar por Quero Discutir o Meu Estado na sua plataforma de áudio predileta. TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima.